Eu não sabia o que ia acontecer. Eu tava louco pra te ver. Não tava pronto pra te ter, não. Eu tava tentando. Você vê o animal, vê o promotor, o rolê, vai matar. O rolê animal só depende de você. Vai mudar, vai mudar. Aê, aê. E aí, calma aí, calma aí. O GB tá aqui no campo. O GB. O GB tá chapéu. Pode falar que é o Gohan, nessa daqui volta amanhã. Tem o gol, tem. Ou X-Tech, tentação, mas ou tem Shihan, você não tem o terceiro olho da dimensão. Pega a visão que nessa aqui você vai tomar porrada. Não adianta, é o amigo, vou fazendo rima de quebrada. Esses caras que acham que é o Gohan com 11 anos, eu mando só se fuder. É igual você montar a pirâmide do Egito e depois falar que vem de um Arinodê. É sério, família? Hoje vocês estão meio, mano, sei lá, velho. Vamos gritar, vamos fazer barulho pros moleques que eles merecem. De verdade, eles merecem. Barulhos pra esses moleques aí, família. E aí, família, por ordem de rima, primeiro round. Quem gostou das rimas do Fauzinho faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra JS. Vamos confirmar? Aê, muito barulho, quem gostou das rimas do Fauzi? AJS! AJS 1-0 e tudo que vai! Volta! Chama! Vou puxar um grito, certo? Pedi, agora é cura, né? Geral! Tá geral rendido! Levanta a mão pro alto, esse beat é de bandido! Levanta a mão pro alto, que esse beat é de bandido! Deixei minha rima pra alguns compreender. Independente, meu amigo, nessa não é demodê. Eu faço rima de verdade antes de enriquecer. Outros induco tem drive, nós era do DVD. Isso daqui não é CQC ou você querer ser. Independente da rima, a base é que vai bater. Ei Deus, eu faço rima aqui, eu faço rima com um crânio. Independente, não tô em urânio. Eu passo igual megalodon dentro do Mediterrâneo. Às vezes os contemporâneos são tão contemporâneos. Isso aqui é uma etapa, né, chapa? Rima de verdade, eu coloco o X nesse mapa. Antes de casar o tesouro perdido, o mundo que era falso para vários continua iludido. Aê, tem que entender que CD é tipo um CD rígido. Por isso, camarada, que você comete falha. Só que se é rígido, esse é o regime te batendo nesse beat, te espancando na batalha. Isso que é rígido, cê não vai entender. Agora vou mostrando que eu quebro a matriz. Cê falou de pirâmide, então vamos avante. É tipo a esfinge, hoje eu arranco seu nariz. Se
se é que você pega essa visão. Eu acho que não, vou mostrando que aqui cê é animal. Então faz a casinha, vamos se esconder que eu sou Hannibal. Ou seja, matando você porque sou canibal. De verdade, palminha aí, família. Cê é louco, como é que merece. Barulhos, barulhos só pra quem gostou das rimas da JS. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Fauzi. Calma aí, vamos gritar alto e pra um só, certo? Bota com consciência. Barulhos, barulhos pra JS. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Fauzi. Levanta só uma mão e segura pra JS. Só uma mão, certo? Só uma mão, só uma mão, só uma mão. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 mãos pra JS, certo? Levanta só uma mão e segura pro Fauzi. Só uma mão, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. A JS 2 a 0. Barulho pro Fauzi aí.